neste calor a luz de Deus somos irmãos. Foi na fogueira que o povo festejou o nascimento do profeta São João. Foi na fogueira que São Pedro fracassou, negou Jesus, mas recebeu sem perdão. Olha a fogueira, olha o clarão, neste calor a luz de Deus somos irmãos. Olha a fogueira, olha o clarão, neste calor a luz de Deus somos irmãos. Agora o povo de Deus, vamos entrar na roda, rodando em torno da fogueira também juntos. Olha a fogueira.